Bem-vindos, Nerdinhos Tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, reagindo a um vídeo do Electric Dreams sobre a nova classe que chegará no sul-americano Reaper. É uma classe de assassino que muitos estão esperando. É a classe que joga com uma adaga como arma principal e tem, indiscutivelmente, uma das maiores mobilidades do jogo, além de ser um demônio no PvP, que joga tanto a distância quanto a curta distância e também fica invisível, né? Tem habilidades aqui de teleportar nas costas do inimigo. Não é uma classe mecanicamente tão complicada de jogar, assim como Gunslinger e Dead Eye são, mas a identity dela, né, o Z dela, é um pouco complexo de usar e de entender, mas ela tem um potencial, né, de versatilidade muito interessante. Invisibilidade, na minha opinião, é a maior putaria que pode existir no PvP. Eu acho o maior roubo, né? Até então, a única classe que tinha invisibilidade era o Sharpshooter, mas aí nós teremos Reaper também, né? Uma classe que tem potencial de dano alto, uma classe que no PvE dá um dano acentuado, né, nas costas, assim como todo assassino, mas também que é bem squishy, como todo assassino, né? A sobrevivência, né, a possibilidade de tankar vários hits não é o forte de nenhuma classe de assassino. Mas nós vamos ver aqui que ela tem algumas características deveras importantes, né? Inclusive no PvP, eu já chequei aqui as builds, ela tem três skills com tenacidade, né? Que é a possibilidade de você evitar o crowd control, evitar ser derrubado durante a animação das suas skills. Agora a gente vai falar do Z dela, que é a identidade, tá? Ela tem três opções: a escuridão, caos e persona. A escuridão é a barra verde, caos é a barra vermelha e persona é a barra roxa, beleza? A barra de escuridão enche quando você usa as habilidades verdes e roxas. São as habilidades de adaga e as habilidades das sombras. Uma vez que essa barra verde tá cheia, a barra de cima, que é a barra de caos, começa a se encher também. A partir do momento que sua barra verde tá cheia, você também pode acioná-la com o Z, tá? E entrar no modo persona. E nesse modo persona você vai acumulando stacks, acumula até 5 stacks. Cada um stack aumenta a sua próxima skill de rage, que é a skill vermelha, em 30% de dano. Então você pode ficar stackando e arrebentar o seu inimigo com uma skill de rage. Já quando você tá com a barra verde cheia e não usa o Z, a barra vermelha, que é a barra de caos, começa a se encher. E quando você chega no máximo da barra de caos, você recebe um buff de velocidade de ataque, de velocidade de movimento e também de taxa crítica. E para você manter esse buff ativo, basta continuar atacando com as suas skills de adaga e com as suas skills das sombras. Aqui é a Reaper utilizando a persona, né? Não só estaca ali o 5, tá vendo o buffzinho? X5, buff da persona com o tempo, como você fica invisível, tá? Invisível até executar o próximo ataque. Então, basicamente, você usa a persona, você acumula os seus stacks de assassinato ali e você usa uma skill vermelha, que é a skill de raid, para causar 150% a mais de dano. Aqui nós temos algumas skills, né? As verdes são as skills de adaga. Essa Nightmare, você lança a sua adaga e teletransporta atrás do seu alvo, né? Vale lembrar que no Lost Ark, qualquer habilidade que bate nas costas e tem aquele label de back attack, e as assassinas geralmente têm isso em praticamente todas as habilidades, dão 25% a mais de dano básico, sem nenhum engrave. Aqui tem o Shadow Dot, que é uma habilidade que derruba, é interessante para PvP também, né? Spirit Catch, uma habilidade de adaga aí. Dá para perceber também que ela não tem, por enquanto, né, nessas primeiras habilidades de adaga, muito alcance, né, muita área de efeito. Aqui é a Spinning Dagger, que vai um pouco para frente, mas percebam que enquanto ela usa as habilidades, elas têm movimentação. Geralmente são habilidades que movimentam o personagem para frente. 3 metros, 4 metros, 5 metros, 10 metros. Tem algumas habilidades de movimentação mais intensas, né? Que aí deixam as coisas mais interessantes, tanto para PvE quanto para PvP. Mais habilidades de adaga e blisto. Aqui com tripode número 2 causa knockdown também. Mais uma habilidade com movimentação, a Phantom Dancer, agora mudando inclusive de direção, adicionando ali algumas adagas extras. Interessante, né? Bacana. Deathsight com mais knockdown, como todas as assassinas têm, né? Isso aqui no PvP, velho, eu tô sentindo já uma certa dor de barriga, porque eu sinto que eu vou... Como eu não vou jogar de Reaper, eu já tenho outras coisas em mente, provavelmente eu vou enfrentar a Reaper.
Então vai me dar dor de cabeça. Já começaram as skills de Shadow agora. Essa skill se chama Distortion. Essa última tripode causa Fear, né? Causa medo, o que é um tipo de atordoamento. Essa é a Call of Knife. Eu acho que é, tipo, uma das únicas skills que tem alcance dela, né? No PvP, uma personagem que tem muita condição de hit and run, né? De bater e correr. Shadow Storm aqui, com vários chutes e um golpe finalizador. Aqui com um tripode que lança as sombras para trás do oponente, faz um ping-pong. E aqui rola um atravessamento com finalização. Blink, caramba, ela cria uma sombra, olha só. E ataca com a sombra junto. Pô, show de bola, hein? Olha que legal. Black Mist, se transforma em névoa, vai para cima. Um efeito de Fear no final. Aqui ela lança a sombra com efeito de Fear no final, que é um atordoamento no PvP, bastante interessante isso. Novamente, efeito de atordoamento com um pouquinho mais de dano, alguns hits extras na sequência. Shadow Trap, ela dá um backpedal, né? Acaba esquivando, deixando ali algumas áreas de energia sombria, causando dano. E agora você puxa e atordoa o oponente. Interessante. Agora são as skills de Raid, né? Que são aquelas skills de assassinato, as quais você pode buffar quando você usa o seu meter, né, a sua barra Z, para ficar invisível e usar a condição de persona. Você pode ver como são skills mais agudas, né, skills rápidas, skills que envolvem movimentação, skills que envolvem alcance, para você justamente executar o seu alvo quando você estiver na condição de furtividade. Personagem extremamente interessante, né, conciso. Pelo que eu vi aqui, em termos de mobilidade, ela seria mais móvel do que a Deathblade e a Shadowhunter, que são duas outras assassinas aí que já têm condições de mobilidade muito interessantes. Então, numa nota de 1 a 5, né, um jogador coreano profissional deu 5 mais, entendeu? É como se ele desse uma nota estrelinha pra ela, né? Olha só que maravilha aqui. Sensacional, velho. São as Awakenings. Essa é o Requiem, né? Você fica invisível e dá 3 rasgadas no oponente sem aparecer. Isso aqui é a maior suruba que pode acontecer num PvP que você pode imaginar na sua vida, velho. Olha só. Uma grande putaria. Então essa foi a Reaper. Se tiverem dúvidas, coloquem aí no campo de comentários. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.